Pra ser sincero, eu estava até gostando de vocês. Mas eu acho que a coisa tá feia pra vocês. Segura! Na cabeça, porra! E não vai ser só na cabeça. É bom roubar o ADM dos outros, seu filho da puta. Eita porra! Vai fazer seu serviço slasher na casa do caralho, filho da puta! Ih, foi mal aí, pô. Eu não tinha intenção. Toma essa energia aqui, ô filha da puta. Modo ADM, Ô, pô, peraí. está preparado para ver minha forma final, Nicholas? Peraí, você tem uma forma. Você vai morrer, Nick! Eu vou matar você bem devagar. E você vai fazer o que a respeito, hã? Cortar minha garganta com uma navalha barbeira? Amigo, tá achando que eu só sei esfaquear? Então te prepara pro presentinho que eu vou dar pra você. Segura! Nossa, tudo isso! Salsicha, agora é a sua chance! Agora vai, meu! Você é fã de altura, Nick? Vem voar! Agora você já é, Nick! Quem fez isso? Fui eu, seu gaysão da porra. Quem é você? Sou o Fry e sou o parceiro de hentai dos bonecos tarados Pichifu. E você foi lá e matou o coitado. Como castigo, vai tomar uma surra de 2 Goku pra ficar esperto. Então, amigão, promete que depois dessa finalmente você vai me pagar? Sim, pô, só vamos acabar com esse bosta logo. Tinha que ser o pago, pelo amor de Deus. Mas corrigindo seu erro, amigão, não fui eu quem o matei. Tá, diz isso aí pro seu ex-amigo. Venom, você que tirou meu ADM e ainda travou meu zap. Você vai pagar. Ô Daulinho, eu tenho péssimas notícias pra você. O Venom comeu com da Elsa Place. Vai deixar que ele faça isso com sua princesa? Raio de bola! Eu vou matar você, seus malditos! E aí, meu irmão, tá preparado? Eu não Pra sei. morte também? Eu não sei. Isso não é possível! Mas o quê? Ah, não contava com minhas habilidades de ADM, né, simbionte filho da porra? E não tente mais transformar a Prossic Pulp Gang em Furries de novo, senão vou te encher de porrada até você ficar branco, igual a Rochelle fez com Chris. Seu ADM desgraçado! Porra, meu, ele ainda tá com simbiose, o que que a gente faz? Garfield? Não se preocupem, eu resolverei isso. Ai, merda.
Vai nele! Se eu for, você vem comigo! Só você vai. Não! Volte aqui! Banido. Caralho.